Parlamento Nasional se mantém ho decisão so sa careta fong unidade tolo nulo resing ida no laptop neng nulo resing lima ba membro parlamento sexta legislatura. Relaciona a manifestação o seu movimento Aliança Mobeira Nacional nebe contra a decisão Parlamento Nacional a tesoura Tancareta para zero esporte unidade tono recém ida para deputado sexta legislatura. Mas o Parlamento Nacional mantém a decisão o de Sousa Careta para membro do Parlamento sexta legislatura, também a cara cria condição para deputado Cira Halo Serviço de liu fiscalização para município do mandato constitucional. Transporte nem meios, lá os objetivos. Transporte meios para tu facilita deputado Cira tu ir mandato constitucional na BD Rancatá. Canar e deu-se Parlamento Nacional, mas atuá-lo fiscalização. Atuá-lo fiscalização lá os povos, mas como é que buscar a minha ânima, que nem que vai buscar povo. Se a minha atubá, transporte lá. Ia, como que a minha vela tem na dia, suco ida, ia, aldeia ida, ia, ou ia, balcão união na ba, desse que a forma mate bem tudo na ba, que sira lá ia a estrada, governo lá toba na barra, a minha que ia a responsabilidade, mandato constitucional, atubá, ó. A minha canária, a nossa povo, nem representante, eu digo, buca até, né? Lógica, né? Se estudante será a manifestação, balos de careta parlamento, né? Nebe mandato constitucional, até tem, a mim tem que barrar a fiscalização. Não sabe que se ela fiscaliza, mas governo, ninha, diretor, sira, até diretor, sira, mas careta prado, nível, a nossa, o deputado, sira. Gira, mas governo lá só sai. Então, se sira a rede de analisa orçamento, né? Tinha ainda, né? Mas aquisição, ba veículos, ba governo, né? Mas são milhões de dólares. E da nisira lá retan. Deputado bancada conto Luiz Roberto considera a tososa careta fom ba deputado sexta legislatura la os impacto bot tamborgon soberano sira precisa transporte a tu halo serviço. Sang sobre be a tu para min sosa careta. Apara sosa careta. Au hanuin a tososa careta ne la os be impacto bot ida ne. Organ soberano ida nene terjadi uni pe transporte para tu halo serviço. Halo serviço. Awakar ku sebab Zobin Turis ya. Asa universidad sir halo manifestasi kona bade zalumian sir me kuando lalao. Ini nekar importante. Lao salu manifestasi ha sore filafale atu parlemen so sosa kareta o la sosa kareta, sosa laptop o la sosa. Lao sir nesa filafale impacto bote bade zalumian tulai. Antes ne parlamento nasional aprova orsamento privativo parlamento nian o montante to konsanulu resinhitu liu, usi montante to konsanulu resinhitu liu ne parlamento tau osan to kontolu resim atu sosa kareta no laptop ba deputado sexta legislatura. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, GMN.